Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Alearts. Tô aqui no começo do vídeo pra convidar todos vocês aí pra participarem da rifa Amigos do Alearts. Mano, uma rifa top pra vocês, de um MacBook, uma faca e também uma luva. Mano, três prêmios tops pra vocês e todo o valor aí convertido aí da rifa vai ser pra um investimento no canal, fechou? Então espero todos vocês, primeiro link na descrição, apoia o canal e é nóis galera. Fui, bora pro vídeo. Fala galera, vocês estão afim de ganhar skin de graça? Soma Case está com uma novidade para vocês, são três códigos para você utilizar e o que vier vai ser seu. Caso não tenha o item que você ganhou, você pode trocar no market deles por outra. Eles têm diversas caixas no site para abrir também. E se você quiser retirar seu ganho em dinheiro, você pode transferir por Payeer, PayPal ou até BTC. Link na descrição. Banana então, banana, banana. Tem costa. Banana CT também. Beleza. Banana, velho. Banana e bomba agora. Tamo junto, tamo junto. Podem vir que aqui é calangão, meu pau na sua mão. Mano! Peraí! Opa, o gajo deu bem, mas tinha que matar. Velho, voltou nas costas. Ai, como eu comi? Nossa, subiu. Mais uma, Diego. Toma. Nossa. Bom, meu homem. No areio. Tá na default agora. Tá bem. O cara tá plantando bem lá, Gabriel, tá? Boa. Ai, ai, ai. Posso que me ajude? Ninguém me ajuda, só fica rindo, velho. Toma. Look at this fucking Brasilia good play. This fucking fall, boys. Amiga que encantou a Europa sem fumaça. KKKK. O bicho tá. Nice, nice! 7 nuts! 7 nuts! Hello, YouTube. Caverna! Pegou, hein? Ok, go, go, go! Maravilha! Ó, ó, mão, mãozinha, mãozinha, dá o toque. Um toque de cada lado. Sai! Toma sua safada, vai, toma, toma sua safada. Qual o site da mira? Size 1.5, irmão. Microphone muted. Sound muted. Nossa. Esse aí tem... Ô, clipa, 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 rapaziada. Já clipa. Esse aí tem um plano, viu? Esse tem um plano. Tem que respeitar tudo. Boa! Falei que você ia ganhar, cara. Eu queria! Queria, porra. Tá ruxante, mano. Boa. Passou o lock, eu acho. Peguei um queda. Passar o lock. Tem mais o lock. Vendo aí, BT. Tá de boa. Ei, nossa, já entrou meio. Batei. Entrou B também. Puta que pariu, não consigo. Ficou uma treminha meio. Mais um meio. Passou pra Kombi já, pro caminhão. Deve é B, eu acho.
Tô mirando escuro, tá? Tô mirando escuro, então. Ele pode passar pelo buraco aí, descer no meio buraco. Tá, bem é meu. Tá ali, caminhão. É isso. Ixi. Tá miado, se pá. 15 sec, BT. Parou. Tá ouvindo aí agora, de boa? Sério mesmo, tá vazando. Você é muito bom, você é muito bom, você é muito bom, você é muito bom. Deixa ele comer. Trabalha a palácio, velho. Pega ele e toma zona. Tem caverna. Uma gaia na caverna. Peguei no meio da smoke. Acho que tem Tetris, hein? Acho. Tetris não, acabei de olhar. Se tiver ali, ó. Tetris clear. Peguei palácio. Apareceu o jogador de famas. Nessa defesa. Coldzera. Smoke pro meio. Coldzera pegou o primeiro. Que bala! Do dano pra cima do Coldzera. Ganha espaço agora em direção ao bombsite da B. Sobra somente Kirby. Ali ainda no wall. Play no bombsite da B. Dano oculta solo. Vem o utilitário. Smokezinha. Vai se posicionando também com o que pode ali com a incendiária. CHZ pela porta. Boa. O trabalho da CHZ. Duas eliminações importantíssimas por aqui. Dano trabalhando muito bem pela Smoke. Olha ele, machucou, pegou. Puniu, sobra somente o Olof. Puxou o primeiro, é um 3x1 pra esse trabalho. Bora, MBR, bora, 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 SHZ. Bora, SHZ! Vamos. É isso! Escutando a movimentação, ultrapassou. Passou do primeiro, pegou a eliminação, mas logo na sequência acabou caindo ali pro Kiarbi. Sobra somente o Yel, ele tá sem kit. Vem utilitários, a WP nas mãos do Yel. Boa. Puxa pra um X1 agora. Olha o Ariel. O que vamos. Faz o round, Raulês? Ah, Cello. Incrível, Cello. Incrível, Cello. Sobra o Love Master. Meu Deus, alinhou os jogadores. Não, que Olof. Isso? Que faz o Olof aqui do bombsite da B, Raul? Sobra somente esse SHZ num 2x1. Vamos ver o que, que o SHZ pode apresentar pra gente. Tá dando clear. Meu Deus do céu, foi encontrado. O Olof Meister brilha demais. Cello. Já vem o Molotov pela van. Opa, o Olof Meister tava esperto, trouxe o abate lá do mercado, conseguiu ser eliminado. Nossa, que isso. Tem que tomar cuidado com ele. Opa, errou o disparo agora. Que boca. 3 kills. Yel e SHZ. O tempo tá passando, vai garantir o plant da C4. SHZ concluiu. Boa, Yel. Boa, Yel. Viu? Ai. Meu Deus, que mentira, Raulei! Total! Que mentira! Olha o sprayzinho, essa gazeira tentativa, não consegue felicidade, o Yel ainda pune! Olha o Yel, 3x1! O que é isso? Que é isso? O Yel! Yel! Sensacional, 4 kills! 4 kills do Yel, que trabalho que tá fazendo aqui, MBR! Meu Deus! Sobra deixa somente clicar, o Yel. Deixa clicar que é nosso. Vem pro 5, vem pro 5. Vem pro 5 kills do Yel e é bom do MBR. Tá. Boa, boa. Vamos aqui. Olha a economia. 1.250. Então, tipo, eu tô muito dinheirista agora. Eu consegui, ó. Eu morri só uma vez. O Tiba não morreu nenhuma. Tá uma presa. Me fodeu, velho. Caralho, mano. O cara é burro. Já do bomb já. O cara tancou o meu tiro, velho. Ah, não. Não é possível, velho. Tem mais. Vou bugar atrás de vocês aí, Buguei, mas que foi? Sério, o Kaká, velho, tu é newbie demais, velho. Eu tava te zoando. Véio. Ah, tá. Ai, base, Kaká, vem matar, Kaká. Aonde? Base. Nice, guys. BT. Eu acho que o Varanda tá de... Ele vai guardar a W lá atrás, ele já foi lá pra trás. Ah, então não sei. Só corre fundo. E aí passa pulando aí. Aí na fundo. Pulando e rezando. Filha da... Só faltou a reza. Ah!
Ah, cara, esse cara aí não tem como não, velho. Ele acerta até de olho fechado. É outro nível, é outro nível. É, não,